Parce qu'on m'a pogné avant. Já foste ao bicho! E agora como é que tu está aqui? Ora amigo! Cuidado aqui, uma zona mais plena para me sentar outra vez. Está ele em grande estilo! Só parei porque estava com o estilo parado. Senão eu não parava. Sou David. David não está a aprender, então. É que pá. Ah, já vi que está melhor ir até. Vai. Pá, não te queres provar a fotografia. Anda, anda.